E agora eu vou fazer um delicioso bolo de chocolate, porque eu estou com muita vontade de comer um bolo de chocolate. Comprei duas massas prontas, agora eu vou bater com ovo, manteiga e depois irei acrescentar o pó royal. Coloquei também leite. Vamos bater e deixar uma massa bem homogênea, bem cremosa, para esse bolo sair bem fofinho e bem delicioso. Olha que delícia! Agora o pó royal. Vamos mexer e vamos colocar numa forma untada. Eu estou louca de vontade de comer um bolo de chocolate. A minha filha me deu essas bolinhas de chocolate que eu vou jogar em cima do bolo e colocar para assar: olha que delícia! Hum, vai ficar uma delícia. Dê bastante like, se inscreve no canal e ajude a fazer esse canal crescer. Olha aí o bolo de chocolate. Agora eu vou fazer vários furinhos nele. Porque ele ficou bem fofinho. E vou molhar com. Um creme de chocolate. Olha que delícia. Olha a bolinha aí derretida, gente. Olha aí. Derretidinha. Hum, que delícia, né? Bolo simples. Bolo de pobre. Feito rapidinho. E nem gasta muito, hein? Olha que delícia! Vamos agora peneirar esse bolo, deixar cheio de furinho, e vamos colocar um delicioso creme de chocolate por cima. Esse creme é brigadeiro, só que tá um pouquinho mais molinho. Tá, e eu não deixei ficar durão, não, olha aí, hum, gente. Minha boca tá enchendo d'água. Aí é de vocês. Olha que delícia! esse bolo de chocolate ele está bem fofinho e agora vai ficar bem molhadinho com brigadeiro mole olha que delícia hum. estou louca de vontade de comer esse bolo gente daqui a pouco tá tudo prontinho para gente degustar olha aí o bolo já puxou o chocolate. Agora eu vou. Olha, gente, tá tão fofinho. Tão fofinho. Tá um pouco quente ainda. Mas eu estou com pressa de comer esse bolo. Olha aí. Tá tão fofinho que tá quebrando. Estão vendo, gente? Se vocês gostam de bolo de chocolate, coloque aí nos comentários. Se vocês gostam de bolo de chocolate feito assim. E. Da onde que vocês estão vendo esse vídeo? Olha, esfarelou foi tudo! Deixa eu servir aqui. Um pra ela. Servir para todo mundo, gente. Olha aí. Servir pra todo mundo. E agora eu vou pegar minha bacia, que agora é minha vez. Olha que delícia. Eu vou colocar o meu bolo na tigela que tava o brigadeiro. Ai que delícia, gente. Olha, tá tão fofo esse bolo que ele tá quebrando todo. Que delícia! Meu Deus! Show! DPM, show! Olha que delícia! Hum. Tá delicioso! Se você também gosta de bolo de chocolate, deixa o seu like e se inscreve no canal! Tchau! Fiquei com Deus. Hum.